se metemos numa encrenca das braba, cara. Estamos no meio da selva, cara. Não faz nem ideia de onde que a gente tá. O lugar mais selvagem do mundo. Eu acho que é o lugar mais selvagem do Rio Grande do Sul, né? Pelo jeito. Tá, mas se fosse nós ir por aqui, ó. Vai? Eu acho que vai, né? Vem ver. Ali eles já deram um taio naquela árvore. A facão? Não, tá cortada. De um lado, cortei pro outro e já era. Eu acho, né? Liberemos essa estrada, né? Arrastando com a caminhonete, né? Arma a cordinha ali. Vou aqui me pegar. Aí estilo, ó. Aí é. Nova, né? Larga o afogador. Agora pega. Eu tiro. Tem que cortar em três pedaços. Tem que fazer em três pedaços. Acho que vai pra lá, que é, tipo, ela capaz, ela vai cair pra esse lado, de repente até cair em cima. Chega a ficar aí a motosserra. Chega lá, só que caminhonete. Tá. Corta isso aí também, ó. Não vai cair. Vai. Se tu cortar aquele ali, só cuida que ela vai, tu vai prensar a motosserra, né? Thank you.
lama. Show de buela. Vamos cortar mais essa aí. Prensou a motosserra. Pera aí, deixa eu dar uma. O vale perdido. Aqui, cara. Isso aqui é um rio perdido. Depois de 20 quilômetros do meio do mato. No meio do mato. Louco. O que tem enfiado ali nesses vales de pedra, ali nesse fundão, naquele brejo daquele rio, cara? O fundo. Olha os corredeirão ali. Olha, cheguei a arrepiar os pelos do braço, cara. Você tá maluco, velho. Meu Deus. Ô, oh, naquele canal ali, ó. Se tem surubim, é ali, ó. Ah. Meu Olha lá, ali, lá céu, vai pegar um dourado lá. E é tudo corredeira que nós vem, se parece, ó. Sim. Ah, não, ali arrastamos pra cima. Vamos explorar, né, meu? Vamos explorar essa região aqui, ó. E aquelas lagoas que formam ali fora, quantos 30 trilhões de traíra tem ali? Nossa, vão ter que ir ali bater uma isca, né? Mano, naquele canal ali, ó. Ali, ó. Ali já pega dourado rodando com tuvira, né? Se tudo rodar ali naquela. Aquele ali é o cachoeirão, ó. Ali onde ele disse, ó. Ah, é ali mesmo, né? Ali se nós não conseguimos rodar pra descer. Se baixo desse cachoeirão ali, na de apego. Ô, a próxima vez que nós vim, vamos investigar aquelas lagoas lá, ó. Tá cheio de traíra. Mano, não consegue descer, mano. Não, acho que é aqui, ó. O fim da picada é aqui, né? Aqui é o riozinho, ó. Eu acho que vai, não sei, será que vai? Pô, levamos na foto. É grandinho, né? Depois nós ficamos empenhados aqui, cara. Os piar, será que os piar desceram aqui? Mas não levaram o aqui. Ah, é mesmo, né? Eu não sei onde que é a descida, se é por aqui ou não. Olha que massa o riozinho, cara. Não é aqui a descida. Mas descida também não é aqui. Tá ali, ó. Ali, ó. Tem uma água lisa em cima da... Em cima do tombo, em né? Em cima do tombo. Mas não é aqui que eles lá. Não, o descedor é lá. Vamos começar a descida, cara, que a descida aqui é meio complicada. Até nós chegar no rio não vai ser fácil, cara. Quero ver depois voltar. Temos que fazer duas viagens pra voltar. Não tem um pedaço de corda aí pra me arrastar ele? Mas o Tuninha é pra salida, aqui é o melhor que tem, cara. É? Ele é muito leve, né, meu?
cordão ali vai ficar ele. É. Acudiu o peral pra descer aqui. Tem... Nossa senhora, Mike. Vamos descer, apoiar. Ah, vamos ter que descer, né? É peral, tipo, linha reta. Ah, mas ele não abre o chama de barbato. Não, temos que levar as coisas e depois largar eles com corda, né? Aham. Agora vamos pegar os caiaques. Nossa senhora. Peral, peral. Quer a corda? Quer a corda? Ô, tu vai largar? Deixa que eu pego ele. Quero ver subir, cara. A parte mais fácil fizemos, que é descer. Quero ver subir, cara. Subir não vai ser fácil. Deixar o caiaque aqui. Vou descer na boca dessa cachoeira aqui, cara. Uma cachoeira monstruosa aqui, cara. Pode. Olha a Joana atrás, olha a Joana atrás. Olha a Joana atrás aqui, ó. Aqui vai sair um amarelo.
Primeiro peixe já saiu. É os Thundercats! Thank you.
Vai vir por aqui? Tem que vir bem devagar, porque as pedras são lisas que é um sabão, cara. A sola dos pés, tudo queimada de andar nas pedras já, cara. Queimou, cara. Não tá fácil aguentar 40 graus. As pedras velhas estão assando os pés, cara. Nossa. Essa aí eu achei no pelotão, essa isca aí. Olha o cardume aqui, ó. Eu vou pegar primeiro. Que é o torna-sol, cara. Uma torna-sol, Mike. Tem o cardume, elas estão na ponta da corredeira. Torna-sol bruta, velho. Pelo menos saiu o troféu, graças a Deus, cara. Na isca que eu achei, Mike. Na isca que eu achei. Essa isca que eu achei no pelotão. Olha que bonita, cara. No. Não, não viemos em vão, cara. Estouro. Olha só a tora, cara. Não, eu disse que ia pegar nessa isca. Uhum. Não viemos em vão. Ô Mike, é que ela se viu aqui na. Assim, tá cheio de torna-sol aí, cara. Os buracos não estão ali. E vamos pegar uma isquinha. Menorzinha, né? Uma menorzinha. Ó. Meu Deus, você pega na tua perna. Tira ela fácil aqui. Achei que vou pegar pelo opérculo aqui, viu? Pra depois soltar. Ah, tá louco, né? Eu não tenho nenhum alicate. A minha alicate ficou lá em cima. Tá piscando aí a câmera? Tu quer soltar ou quer que eu solte? Olha a cor dessa traíra, cara. O bicho é ignorante, né, cara? Não tem conversa. Não foi dessa vez que saiu o amarelo. Ainda que saiu uma torna-sol bonita. Já pagou a viagem. Nossa. Essas pedras estão torrando os pés, cara.